Sejam bem-vindos para mais um programa Tech Talks. Hoje recebemos nosso amigo professor Dr. Paulo, do Espírito Santo. Dr. Paulo, estivemos no Espírito Santo, fomos muito bem recebidos pelo presidente Risk, pela comitiva da OAB, e hoje você está aqui no programa IbraWork Tech Talks, juntamente com o professor Vitor Gabriel Rodrigues, livre docente da USP, e o outro debatedor, amigo nosso, colega, Dr. Carlos Chagas, também doutor da USP. Eu gostaria, então, de passar a palavra para o professor Vitor sobre a questão da OAB do Espírito Santo e questões envolvendo as questões do PCDs. Professor Vitor. Doutor Paulo, prazer tê-lo aqui. Na verdade, Espírito Santo, nós conhecemos um estado pujante, inovador, e fiquei sabendo que tem lá uma iniciativa do Ministério Público do Trabalho, com participação da OAB, que vai ser um exemplo nacional sobre na participação de pessoas com deficiência nas indústrias e nas empresas. Pode comentar para nós qual é essa iniciativa, pelo menos um pouco dela? Primeiramente, boa tarde, é um prazer estar aqui, né? Obrigado. Ser recebido por vocês aqui em São Paulo, maravilha. E retornem, por favor, ao Espírito Santo, mais breve. Vamos lá, professor Vitor e Thomas. O que acontece? A OAB do Espírito Santo, por força, né, de uma portaria, né, do Conselho Federal, foi instalada oficialmente uma Comissão Permanente de Direitos da Pessoa com Deficiência. Então, essa comissão já presta, né, assessoria aos advogados PCDs e dá um apoio à sociedade civil em geral, né? Aos núcleos de pesquisa, às frentes parlamentares, municipais, estaduais, de direitos da pessoa com deficiência, doenças graves, então nesse sentido. Só que o que nos cabe é a questão da cota, a obrigatoriedade da cota de PCD nas empresas com mais de 100 empregados, que evolui de 2% a 5%. Então o Ministério Público do Trabalho, em 2018, inaugurou um evento chamado Reconecta, foi um evento presencial, para onde foi, né, criado um cadastro único, onde as empresas disponibilizam as vagas e os PCDs se cadastram, se qualificam dentro, né, desse núcleo, para preencher as vagas. E o objetivo é zerar e preencher totalmente as cotas disponíveis no Estado do Espírito Santo. Quem administra o cadastro, desculpa? Ministério Público do Trabalho, né, do Estado do Espírito Santo. Então, foi iniciativa em 2018, em 2019 foi um sucesso, é uma semana, né, de evento. Com a pandemia foi suspenso o presencial, nós fizemos online a nível nacional, né, então ocupamos um espaço muito bom e já com, né, com visibilidade nacional. E para o próximo ano, esse ano também, por questões técnicas, não conseguimos implantar. E o ano que vem, 2023, a gente já espera, já estamos, né, na programação. Então vai ser uma área inicialmente programada lá na Praça do Papa, com participação do Governo do Estado, prefeituras, municípios. Já uma lona com um espaço de 3 mil metros inicialmente, no mínimo 3 mil metros quadrados. Então ali, com o Ministério Público do Trabalho, todos os órgãos, né, responsáveis, Poder Judiciário, Legislativo, Municipal e Estadual também, a nossa OAB, né, com certeza, prestando consultoria, né, jurídica, assessoria para a comunidade, lá para o público também, PCD em geral. E eventos culturais também acontecem. Então, a programação inicial seriam para 5 auditórios, né, e um grande anfiteatro, onde tem teatro com várias instituições, recreação com crianças também. E as empresas de tecnologia com certeza vão aparecer, que a gente tem a questão, os protesistas hoje em dia, né, próteses mioelétricas, já com implantação de chip, e já a gente já partindo, a gente entende já, com um pouco de leitura que eu tenho nessa área, já no 5G, a gente já está no M2M, também nessa área de próteses, né, mioelétricas, que já, aliás, antes era mioelétrica, agora já está avançado, né, acima do mioelétrico. Então, acho que bacana, com certeza vão ter expositores,
né? O INSS vai para a feira também, dá laudos, lauda. Então, tem os peritos do INSS, tem toda uma conscientização do empresariado em geral. Então, é um modelo pronto para exportar para o Brasil todo. O Ministério Público do Trabalho realmente recebe prêmios nacionais desse projeto e de outras iniciativas também, sociedade civil em geral. Muito obrigado. Professor Dr. Carlinhos, por favor. Claro. Dr. Paulo, não deixamos, evidentemente, de reconhecer a dicção legal, né, sobre a qual o senhor já bem explanou, que é louvável, mas a minha pergunta iria mais na direção dos desafios que se colocam justamente na operacionalização, ou seja, na concretização da vontade da lei. Por que que a lei existe e que o que ela diz, o senhor já bem diz, e que isso é muito louvável por parte do legislador, não se discute. Mas e os desafios? Como tornar isso uma realidade? O primeiro desafio é a qualificação, e porque a lei ela é rígida. Você tem que obrigatoriamente colocar o PCD dentro da estrutura. Não tem uma flexibilização de, por exemplo, como é na questão de cotas, né? De aprendiz, uhum. Você trabalhar com a cota social que a gente fala. O que que acontece? Por exemplo, se eu tenho uma empresa de risco 5, uma indústria, uma metalúrgica, eu não posso, e é insalubre, eu não posso colocar um aprendiz dentro dessa área insalubre. Então, o que que eu faço? Eu pago uma bolsa, tá, né, para esse estudante ir para uma instituição que, após a aula, ele vai cumprir um programa de qualificação. Essa é a cota social. Tá. Infelizmente, essa lei é rígida do PCD, do cumprimento do PCD, e dificulta realmente por conta da qualificação. Então, a qualificação profissional é um grande desafio, porque voltando, por exemplo, né, de uma empresa de risco nível 5, teria como eu pegar uma classe de aula dentro do Senai e patrocinar uma formação também técnica junto a instituições, por exemplo, como o Senai. De forma a tornar aquelas pessoas aptas. Preencherem justamente as vagas designadas pela dicção legal. Porque o objetivo da dicção legal é o quê? É a inclusão. Eu estou falando de inclusão do PCD no mercado de trabalho, na sociedade em geral. Perfeito. São, né, as garantias fundamentais 100% ali aplicadas ao PCD. Dr. Paulo, muito obrigado pela sua participação. Quero agradecer também a presença do Dr. Carlos Chagas. Mais uma vez, professor Vitor, Gabriel Rodrigues. Fique atento ao nosso programa Tech Talks. Muito obrigado. Até a próxima.